Fala galera, mais um vídeo de dica. Hoje eu estou com esse HP, é um 240 G5 com i5 de sexta geração. Então para acessar a parte de upgrade, para você fazer upgrade de memória, trocar um HD por SSD, você vai tirar essa tampa, ela é toda por parafuso, né? Soltou os parafusos, você tem acesso ao notebook, a parte interna do notebook, placa-mãe. Pelo que eu observei aqui, ó, ele não tem conexão NVMe ou M2, né? Então é o HD. Ele tem esse esqueminha aqui. E tem esse flatzinho, tem que tomar cuidado. Mas você pode já fazer com SSD, tá? Só fazer o encaixe certinho aqui. Essa máquina veio com 8 GB, mas eu já tirei as memórias dela e então encaixou o SSD. Agora o teste que eu quero fazer é com essa memória 16 GB crucial, tá? Um pente 16 GB barra... Esse aqui é uma RAM 3200 porque eu já tenho uma máquina funcionando com ela. Mas só pra gente fazer um teste, tá? Fazer um encaixe aqui da bateria. Então, vamos ligar o aparelho para ver. Galera, o HP 240 G5 e 5 de sexta geração com 16 GB, tá? Não fiz nenhuma atualização de BIOS ainda, vou fazer, mas eu já coloquei um pente único e ele funcionou perfeitamente, tá? Vou levantar um pouquinho ele aqui, ó. Pente único, um crucial. Aqui tá, a memória dele tá 3.200, que é a memória que eu já tenho, mas não precisa ser. Tá? Se tiver 2.666, 2.400, sem nenhum problema. Como eu já tenho para fazer o teste, pelo menos eu coloquei esse padrão, tá bom? Mas aí, tá funcionando direitinho, 100% compatível, também tá funcionando no Windows 11 de boa, tá bom, galera? Espero que tenham gostado da dica, que gostei, compartilhe, se inscreva no canal.